Fala pessoal, sou o Sheik. Vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice, no mini dólar para o nosso EAD Shake Trades. Se você ainda não está no EAD Shake Trades, é só entrar aí no www.shaketradesoficial.com.br. Você acompanha com a gente aí todos os dias. Evolução constante aí da galera aí que está começando. Eu quero ver a galera fechar positivo esse mês. Hein? O desafio aí é a galera se controlar e fechar todo mundo positivo, nem que seja pouco no começo agora, mas começar a dar o primeiro passo aí para consistência, tá? Primeiro passo para consistência, terminar o mês com lucro no day trade. É um desafio bem grande aí para quem tá começando, muita gente tá muito tempo no mercado e não faz dinheiro. Então a gente lança esse desafio aí, só que é um desafio de comportamento, de conhecimento, necessário estudar um pouquinho, né? Pra gente chegar nesse na consistência entender um pouco o mercado né entender o que a gente está fazendo no mercado tá então, isso aqui é principalmente no mercado como esse aí de topo né do índice aí é meio tem que saber bem o que tá fazendo aí para não, não fazer besteira Vou começar aqui com o mini índice para a gente ver como foi hoje aqui mini índice aqui começou exatamente aqui ó nesse candle vermelho aqui e aí, quem estava vendido no Swing Trade aqui, quem vendeu já pegou o trade top, quase não andou negativo aqui, vem embora, né? Para dar o takezão aqui embaixo, voltou a fazer o pullback. A gente fez uma vendinha aqui, ó. A gente fez uma vendinha aqui nessa região aqui, tá? Uma vendinha nessa região aqui, tá? Deixei o stop aqui. Tá, para ele vir da alva aqui. A hora que ele bateu o alvo aqui, cravado aqui, a gente saiu fora. O Primeiro trade do dia. Dava para ter entrado comprado aqui, a partir daqui indo embora. Mas depois a gente fez é, uma compra. É, onde que foi essa compra? ah A gente fez essa compra aqui, né? Acho que foi aqui uma compra. E aí quis pegar mais e acho que a gente estopou no zero. É, foi isso aí. A gente reverteu a operação aqui. Ó. No stop aqui. Tá, o preço foi, acabou saindo assim ó, bem aqui no suporte, fez a compra aí ele voltou, isso na continha né, dava para ter feito trade melhor aqui, mas a gente tá mostrando o pessoal aí é, como comportar como estopar, etc e tal né, não estamos focados em evolução, dinheiro vai vir daqui a pouco, bastante, quando o pessoal começar a executar tudo que a gente tá fazendo aqui, um passo a passo, isso aí fica top daí Aqui ó, nesse rompimento, aqui ó, bem aqui, ele já, já reverte a operação. Aí quem pegou aqui, pegou a venda legal. Aí a gente pegou o primeiro parcial que era aqui, que eu deixei marcado, para tentar buscar esse ponto. Ele deu parcial, estopou a gente, acabou, tá? Uh, Ou okay, quem deixou voltar, tudo estopou. Rompeu a linha de tendência, deu essa alta maravilhosa e foi lá cravar no ponto que a gente tinha aqui, tá? Hoje eu já alterei os pontos, tá? Mas ele cravou no nosso ponto lá. Que a gente tinha aqui no começo do dia e ficou lateralizando, tá? Ficou no, no topo do, do movimento. O mercado às vezes faz, faz essas essas coisas aqui. A gente tem que ficar muito, muito esperto com isso aí, tá? Pra, pra não nos ferrar aqui, né? O que, que a gente tem para amanhã aqui? Nessa situação aqui, o mercado pode fazer o seguinte: ó, dar uma testada nesse ponto, tá? Não romper esse fundo e ganhar uma alta bem grande aqui, ó. Ganhar uma alta bem grande aqui, inclusive ultrapassar esse ponto aqui, testar aqui, né? Testa, faz uma correçãozinha aí, ultrapassa esse ponto aqui, fica batendo nessa região aqui, trabalha um pouco nessa região, tá? trabalha um pouco nessa região. Pode ser que depois ele volte a, a consolidar aqui, né? Pode consolidar e voltar aqui. Pode fazer isso, pode chegar nesse ponto aqui, pode ficar nesse ponto aqui e voltar. Nessa região aqui, e ainda continuar um pouco na alta e buscar alvo nesse ponto. Tá? A gente vai buscar mais ou menos essa situação aqui. Se ele vir aqui, ó, se ele voltar para dentro do range e de repente for fazer um gatilho, ele pode testar aqui para cima. Tá? Pode trabalhar aqui testando para cima. Tá? E depois ele rompe essa, essa região aqui, trabalha aqui nessa região um pouco e já volta para buscar esse fundo aqui. Tá? a gente vai trabalhar nessa mais ou menos nessa nessa ideia aí né e trabalhar nessa ideia aí mais ou menos se essa situação aqui tá tá todos os pontos aqui bem definidos bem bem certinho aqui tá muita linha mas é para quando a gente vai operar a gente joga aqui tá aí a gente joga aqui consegue colocar os stops os ganhos bem bem tranquilo e acompanhar legal ah, vamos, vamos fazer assim que fica bem definido bem bem barato e nossas perdas e nossos ganhos aí fica, fica interessante vamos dar uma olhada no dólar agora para ver como como foi Lembrando que hoje a gente prometeu para vocês que ia fazer uma a gente está montando uma carteirinha né de acordo com aquela carteira de dividendos carteira de acúmulo né na verdade acumulando capital para é, a gente não está preocupado com oscilação do preço nessa carteira então a gente só está buscando boas empresas colocando ela na carteira ali encarteirando ela ali para a gente verificar a longo prazo o que que significa isso aí para gente tá hoje participação especial do Pedro Paulo Silveira o Pepa né, quem, quem acompanhou o vídeo, aí, o vídeo anterior aí é, viu viu que foi bem, bem legal a gente ia fazer um aporte de 10 mil por semana aí a gente como ele sugeriu três ações Aí, para mostrar alguma coisa para vocês, como funciona, a gente acabou aportando 20 mil reais ali, né? dos ganhos aí, como, como tem ganhos legais aí, toda semana a gente, é, no day trade que a gente faz um dinheiro legal, a gente consegue fazer os aportes com é o próprio dinheiro que, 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 que a carteira, que, que, que a conta faz no, no day trade. E aí serve para vocês verificarem aí como, como que é a vida de um trader e um investidor. Tá? um crescimento de capital você vivendo do mercado e vivendo dos proventos, dos dividendos né dos desdobramentos das ações das subscrições aí que ação que ação é, no, a longo prazo dá pra gente aí tá então assista um vídeo aí é bem simples né mostrando essa simplicidade essa praticidade aí que parece que Galera, a galera fica muito com dúvida aí como que faz até para usar a ferramenta no, nos investimentos. Aqui, vamos começar aqui no dólar para a gente finalizar nosso estudo. No dólar aqui, ele começou aqui nessa região aqui, ó. Nessa região aqui, tá? Ele deu essa. Ele começou nessa região, oscilou, tá? oscilou aqui para baixo. Tá? A gente pegou aqui, a hora que ele pegou aqui, a gente pegou uma compra muito top. Né, deu takezão aqui para gente. Já bateu uma meta aqui em 11 minutos. 11 não, 7 minutos de mercado aqui, ó. Essa compra aqui, muito legal. Tá? Aí ele oscilou e rompeu o fundo aqui. A gente já veio buscar fundão com ele aqui. Deu o nosso alvo. Tá? Demorou bastante que ficou oscilando. Tá? Novamente veio buscar o nosso alvo. Ele ficou, ele ficou oscilando entre dois pontos que a gente tinha marcado aqui, ó. Tinha marcado com o pessoal aqui dois pontos aqui, ó, ele ficou oscilando entre esse, esse suporte e resistência. Tá? Ficou oscilando entre suporte e resistência. É, a gente tinha aqui é, esse movimento, a gente podia ter pego até esse movimento, a gente pegou até esse movimento. E aí depois a gente sinalizou uma compra, aí eu falei, pessoal, compra para bater alvo aqui. ó. Então quem segurou do EAD conseguiu pegar uma compra até o nosso alvo final que a gente queria pegar de manhã. É tá? não, só não fazer venda, é só seguir ele aqui. quanto não romper a tendência aqui, a gente pegou simplesmente todo o movimento legal do dólar. Quem, quem quis pegar, né? Quem quis pegar, entrou aí pegou todo o movimento legal do dólar. Depois ele oscilou aqui. Tá? E a gente vai verificar aqui que a gente tem para amanhã. Para amanhã aqui do dólar, pessoal. Ele pode abrir aqui já, nem vir testar mais abaixo aqui. Tá? Ele só dá uma testadinha, às vezes nesse meio aqui. ó Só uma testadinha nesse meio. Ele voltar, é, buscar alto aqui. né Pode voltar a buscar alto, ficar um tempo aqui. ó E depois é, vir novamente nessa, nessa região aqui. Tá? Voltar de novo nesse ponto e trabalhar nesse ponto aqui. Nessa região, tá? pode fazer esse movimento aqui. Ou ele pode aqui é, romper trabalhar aqui romper aqui, vim buscar essa região, né? Essa região aqui, inclusive até um pouco mais, tá? Trabalhar até um pouco mais se ele conseguir ultrapassar este ponto aqui, ó. Se ele conseguir ultrapassar este ponto, caso contrário ele segura aqui, dá só essa testadinha aqui nesse, nessa região, um botei aqui, ó, ele dá uma testadinha nessa linha, fazer ele volta. A segunda possibilidade que a gente tem aqui é ele trabalhar dentro desses pontos aqui, ó. Ele trabalhar dentro desses pontos aqui, ó. Ele já trabalhar aqui, testar aqui acima, tá? E já voltar aqui, voltar para fora aqui, tá? E trabalhar aqui dentro desse ponto aqui, dentro dessa região aqui, e oscilar um pouco aqui, ficar consolidado entre esse ponto, entre esse ponto e esse ponto aqui, tá? Entre esses dois pontos aí, a gente tem uma, uma situação que ele pode ficar oscilando aí até a gente tomar uma decisão de rompimento, né? O mercado está bem consolidado, ele precisa estar tá rompendo esses pontos aqui, ó, para gente pra gente buscar rompimentos. Então a gente precisa trabalhar nesses pontos. Se você quiser operar simples, você espera só trabalhar aqui, ó. Só espera os suportes resistências aqui, tá? E você vai trabalhar simples, tomando decisões aqui, ó. Nessas regiões aqui, ó. Toma decisões nessas regiões aqui. Tá, toma decisões nessas regiões aqui tá, Ou vai trabalhando nessas regiões aqui ó, tá, Trabalha aqui que É o que a gente tem mais ou menos aí o preço Vai depender das tendências Como que ele vai seguir a tendência aí Se ele vai fazer esse canal aqui Se ele vai acompanhar um canalzinho de alta tá Se ele vai acompanhar um canalzinho de alta E seguir alta aí tá, Então a gente vai tá Observando isso aqui tá bem definido tá isso aqui é o pessoal fala né Eu, a gente não usa muito o negócio de, de, de figuras mas é, é o estudo né tem no estudo né o preço fica nessa consolidação aqui meio que, né, que um diamante né só que aqui é o pior fase do diamante né que é a hora que ele a hora que ele segura mesmo que não sabe para onde vai aí você pode pegar tanto um preço vindo até esse ponto ou seguindo a tendência Trabalhando até essa região. Isso aqui que é a dificuldade nessa região aqui. Tá? A decisão. Se ele segue a tendência ou se ele inverte a tendência. Tá? Então aqui a gente vai ter bem no meio da inversão do movimento. Beleza pessoal? Tamo junto. Vamos para cima. Galera do EAD. Prepare que amanhã vão ganhar dinheiro. Tá bom? Tamo junto. Abraço. E até a próxima pessoal. Segue a rotina. Segue esses vídeos. Tomara que vocês aprendam bastante. É, treinamento online. O que me pediram? Treinamento online. Pode escrever. É só entrar no www.shaketradesoficial.com.br. Só clicar lá no banner e aí você se inscreve. Tá? É, que mais? É só isso. Acho que é só isso. Qualquer coisa eu vou lembrando, a gente vai conversando. Valeu, abraço. Até a próxima, pessoal.